Um espaço em homenagem ao professor Jorge Luiz de Almeida foi inaugurado na Escola Estadual Irmã Maria Gertrudes Cardoso Rebelo. O professor foi assassinado numa tentativa de roubo em abril deste ano, em Limeira. Ele era professor da escola desde 2003 e o local, que será uma sala de aula a céu aberto, foi obra da Grafiarte nas escolas. Projeto dedicado à arte pedagógica, realizado pelos grafiteiros Paulo Medo e Wellington WBP. Já frequentei essa escola também, né? Já estudei aqui. Então, quando partiu a princípio da diretora Carla nos convidar para poder fazer esse trabalho, para nós, nossa, foi super importante, né? Porque uma que a gente está na nossa comunidade e a outra que a gente ia trazer vida e alegria, né, para o lugar. E ele está sendo um projeto muito importante assim, para nós, porque a gente consegue com que a gente já tem um estilo de grafite, né? Eu tenho um estilo meu, o WBP tipo, tem o dele, só que a gente consegue unir esses dois estilos, né? E partir para um lado mais comercializado, onde a gente consegue reproduzir figuras, né? Consegue reproduzir fotos, desenhos, etc. Então é legal porque a gente está meio que usufruindo as técnicas nossas do grafite de rua, mas para um ambiente fechado. Né, que seria uma escola, seria alguma instituição. Um dos destaques no novo ambiente da EE Irmã Maria Gertrudes é, sem dúvidas, o espaço destinado ao desenho do rosto de Jorge Luiz. Projeto que foi desenvolvido com muita sensibilidade por Wellington WBP, que destaca a importância do trabalho do professor na comunidade do bairro Nossa Senhora das Dores e a importância que ele dava à arte. Eu particularmente não conheci o professor, foi a partir de fotos, né, de imagens que eu olhei para reproduzir a figura e tentar chegar o mais próximo, assim, né, captar o sorriso dele. Então a gente conversou com a Carla, com a diretora, que comentou como que era o professor na escola, e a gente tentou trazer toda essa energia, né, para o painel, e acrescentando daí figuras, né, borboletas, pássaros, trazer um ambiente mais colorido assim para a escola, para não ficar uma pintura fúnebre, né? E sim uma homenagem que as pessoas pudessem lembrar assim, da alegria do professor, né? A diretora da EE, Irmã Maria Gertrudes, Carla Keller, revela que o espaço já era muito utilizado pelo professor Jorge e que o projeto já estava em andamento antes de sua morte. Agora, ele se tornou possível por meio do programa Dinheiro Direto da Escola Paulista, que presta assistência financeira suplementar às escolas públicas. O Jorge, ele nos mostrou com as suas práticas, né? Ele tinha sempre estratégias bem inovadoras na sua prática docente, o potencial pedagógico desse espaço. Então, eu sempre digo que quem concebeu tudo isso foi o próprio Jorge, porque ele usava isso aqui sem a menor estrutura, né? Então, isso é muito bonito, nós procuramos fazer com que isso tivesse a essência do Jorge, né? A gente só não imaginava que teria este nome, né? Espaço Jorge, que a ideia veio depois, a partir da equipe, né? Como a gente sabia que ele era o que mais usava, né, o potencial disso tudo aqui. Claro que toda a equipe usa e não via a hora da inauguração acontecer, porque além de nos ajudar a lidar com o luto, né, construir tudo isso, os nossos alunos ganharam mais um espaço de interação. Música.